Olá, meu nome é Adriano Tavares e você está no canal Deu O Que Falar, que é minha, sua, é a nossa dose diária da vida alheia. Sejam bem-vindos e bem-vindas para mais este Informe a Fazenda, para a gente poder ficar atualizadinho, né não? Tintim por tintim, ou quase tudo pelo menos, só para poder distrair a cabeça. Olha só o que aquele povo tá aprontando e que a gente tanto gosta. Dá só uma olhada. Nos últimos dias, Gui Araújo causou diversas polêmicas envolvendo suas ex-namoradas e possíveis affairs. Anitta, Jade Picon, Gabi Brandt e Duda Reis entraram para esta lista do moço. E ontem à noite ele estava super pensativo, ele reclamou seguidas vezes de saudade em voz alta. Em uma das vezes, sem direcionar a fala a uma colega específica, ele falou o seguinte: espelho, espelho meu, existe alguém com mais saudades da ruiva do que eu? E há poucos dias ele havia pedido de presente de aniversário uma foto com a Vermelhinha, nome que a influenciadora já revelou seu apelido que o Gui Araújo usava para se referir a ela. E fora do confinamento, as mulheres com quem o Gui Araújo se envolveu repudiaram a exposição e apontaram que as versões são muito distorcidas da realidade. E sobre Duda Reis, Gui Araújo havia contado o seguinte: ela falou, meu, não aguento mais, eu vou atrás de você aonde você estiver, só pra poder relembrar. Bill, Milady, Dinho e Gui Araújo passaram um bom tempo na casinha da árvore pensando em estratégias para colocar o grupo lá, o G4, gente, a Dai, o Rico, a Aline e Valentina na próxima roça. Eles já estão certos de que um deles estará na Berlinda, mas mesmo assim tentaram encontrar formas para que isso não aconteça, pensando de acordo com o resultado e os poderes da prova de fogo que vai acontecer hoje. Bill garantiu que caso seja o mais votado pela casa e Dayane esteja na baia, puxará a modelo. Ele falou o seguinte: ela vai com certeza. Se ela não estiver, aí eu vou puxar um que eu sei que vai sair, entendeu? E logo em seguida, o Gui Araújo avisou, caso os amigos façam a prova de fogo e vençam, ele falou assim: se ganharem um poderzinho daqueles bem, né, ferrado, me dá, pra eu poder atrapalhar a vida dos outros, porque eu tô doido pra fazer isso, entendeu? Vai ser um prazer. Olha, pra você ver, minha gente, como o Gui Araújo, ele é maquiavélico, né? Mas a gente se diverte. Mas o que será que vai acontecer? E durante essa madrugada, onde tudo acontece, gente, o Bill, Dinho e Gui Araújo estavam sentados lá no deck conversando, quando os dois, né, o Bill e o Dinho, reclamaram que o pessoal lá dentro não deixaram comida para eles jantarem. Dayane preparou uma lasanha suculenta e quando o Bill e Dinho foram comer, já não tinham mais nada. E aí o Bill falou o seguinte: pô, um arrozinho duro, né, Dinho? Aí o Dinho falou assim: ah, eu fiquei falando mesmo. Ah, soda-se com F. Gui Araújo questionou o seguinte: a hora que você chegou não tinha mais nada? Nem a galera? E o Bill foi e explicou: tinha nada. A gente comeu junto. Nem a galera. Todo mundo distribuído. Dinho foi e acrescentou umas palavrinhas nesse papo xarope. Falou assim: já tinha metido o pé com as louças limpas. É, meus parceiros. Aí foi interrompido logo em seguida pelo Bill e falou assim: pô, tá todo mundo contra nós, né? E logo depois, gente, quem que chega na conversa? A planta, ela foi se rastejando lá no vaso dela. E aí ela chegou lá e falou assim, né, que ela costuma cozinhar lá também, né? Ela tem esses dotes, a planta, ela tem, gente, ela tem os dotes culinários. E ela chegou assim que muito provavelmente quando ela for cozinhar, ela pode cozinhar somente pra eles. Aí, gente, o Gui Araújo falou: olha, quando for fazer almoço, coloca só uns 5 pratinhos ali. A Steph foi, concordou e falou assim: é, eu vou fazer só pra gente. Se eu for fazer alguma coisa, só vai ser pra gente. O Bill acrescentou: colocaram todos e só esqueceram de nós. Achei paia. Ô, dó, meu Deus do céu. Nossa, gente, eu preciso terminar agora, daqui a pouco, esse vídeo, que eu vou ali chorar um pouquinho, porque eu fico assim, todo abalado emocionalmente. Tadinho. Bill não esconde nem um minuto que ele tem ranço do Rico e costuma falar pelos cantos lá da fazenda sobre o comportamento e falas do rapaz. Tudo começou quando a Esther começou a falar lá do Rico. Falou assim: você viu que o Rico admitiu quando tava ali na dinâmica
lá do Faro, entendeu? É, de Tati, que ele inventou sobre ela alguma coisa. Daí o Bill interrompeu a colega e falou assim, olha, de mim ele não falou nada, né? Ele só falou segundo eliminado. Aí ela voltou a falar, né, e disse o seguinte, a Esté, ele está falando que eu sou sombra, gente. O Dinho, que também estava participando ali da conversa, falou, bom, ele falou até da Mirella, que eu sou sombra dela. Mas, gente, vamos combinar? O Dinho é, sim, sombrinha da Mirella, né, não? Ai, ele tem que se conformar com isso, pelo amor de Deus. E aí, gente, o Bill ainda lembrou da confusão entre o Rico e a Milady. E ele falou assim, olha, é só ele ter uma tretinha que ele vai trazer uma parada dela que aconteceu. De mim, ele nem falou nada, porque não tem... Aí ele usou só o segundo eliminado lá do outro programa. Mas não foi? Você chegou lá na metade? Não chegou, Bill. Então fica na sua. Na sequência, gente, ele citou a Medrado, que desistiu do reality um pouco mais de uma semana. E ele, né, tá querendo jogar a culpa agora em cima lá do Rico. Ele falou assim, olha, ele deve ter desestabilizado a Medrado de um jeito. Ele e a Dai, os dois desestabilizaram ela e ela acabou tocando o sino. Daí eu pergunto pra você, realmente foi o Rico e a Dai que fizeram isso com ela? Ou outra pessoa que acabou mexendo os pauzinhos pra poder, né, mexer ali com a cabeça da Medrado e ela simplesmente vazar. Enquanto tomavam café hoje, a Daiane e o Erasmo já estavam tramando, conversando sobre possíveis votos na próxima formação da Roça. Aí a Dai começou falando o seguinte, a gente tá entre o Dinho e o Bill, porque a gente aqui, a gente vai se defender, a gente já falou, a gente não vai ser mais otário. Porque eles planejam votos em uma só pessoa pra colocar lá na roça. A gente não vai ser mais besta não, Erasmo. Ô Marasmo, a gente não vai botar, tipo, dois votos no Dinho, dois no Bill. A gente não vai fazer mais isso. Daiane ainda citou que o MC Gui vai votar no Bill e que ela não tem nenhum medo de enfrentar o moço na roça. Ela falou assim, olha, o MC Gui vai colocar o Bill, vai votar no Bill. É, pois é, pois é, pois é. Eu não tenho medo de ir pra roça com o Bill, sabe? Não tenho o menor medo. O Erasmo foi, então deu sua opinião. O problema todo é sempre o fazendeiro, né? A prova. Aí ela olhou e falou assim, mas peraí, quando volta fazendeiro, tu diz? Aí ele, não, a chance de sair da roça. Eu também fiquei até confuso, porque eu entendi que ele tava querendo dizer que se o Bill for pra roça, ele tem chance de voltar como fazendeiro. Aí ele vai falar que tem chance de sair. Gente, olha, é confuso ele, né? A Dai foi e declarou, se eu for pra roça e você, não vamos nos vetar, hein? Por favor, vocês entenderam, né, gente? Então ela já deixou claro pro Erasmo, se caso ela for puxada, for a mais votada, ou seja, se os três, sei lá, de repente caírem na roça, não é nem pra ele vetar ela e nem ela vetar ele. É pra vetar quem? O Bill. Será que isso vai acontecer? E ainda na manhã de hoje, o MC Gui estava conversando com o Piquilo e a Valentina, quando revelou que já foi chamado para edições anteriores da Fazenda. Ele revelou que não aceitou o convite antes, porque achava que poderia ser prejudicial à imagem dele. Ele começou então esse papo dizendo o seguinte, eu gosto de curtir, nunca que eu ia ficar 3 meses da minha vida ali não, não consigo. Vou falar um monte de porcaria, vou falar palavrão, vou ficar zoando, vou não sei o que mais. Então eu já sabia que se eu estressasse, poderia ser muito mais prejudicial do que ia gerar fruto sobre isso, entendeu? E aí ele foi, gente, disse que dessa vez achou que seria uma ótima, uma excelente oportunidade e falou, recebi o convite esse ano, acho que chegou a hora, eu vou. Ainda assim, ele explicou que não topou entrar na Fazenda como uma tentativa de limpar sua imagem, né? Porque o Rico sempre fala isso. Aí ele foi e tentou explicar mais uma vez pra galera, com as seguintes palavras, presta atenção. Não entrei em desespero e falei, ai meu Deus, pai, eu preciso ir, é a chance de limpar a minha imagem. Não, mano, porque eu trabalho lá fora, eu tenho trampo lá fora, eu tenho minhas coisas lá fora, entendeu? Saca? Eu consigo trabalhar, tenho 23 anos ainda, tenho uma vida inteira pela frente. E aí eu pergunto pra vocês, pra finalizar esse vídeo, vocês concordam com essas palavras de MC Gui? Ou não, ele tá fazendo ceninha, ele entrou sim na fazenda pra poder tentar limpar a imagem dele. Põe aí nos comentários, por gentileza.
E esse foi o Informe a Fazenda de hoje. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe nas redes sociais. Chegou aqui, gostou, se inscreva e faça parte aqui do canal e da família Deu Que Falar. E se torne um analista da vida do povo com muito orgulho. E não esquece, que é muito importante, tá, gente? Não esquece de ativar esse sininho. Olha o que eu tô falando. Aí na hora que você clicar no sininho, clica lá também nele, assim, de novo, que vai aparecer assim, ó. É receber todas as notificações. Aí você vai ficar aí, ó, por dentro de tudo quando eu aparecer por aqui, tá bom? Bom, no momento é só, um forte abraço e até o próximo vídeo.